noite foi 5 horas, entendeu? Dorme de muito, roupa muito. Entendeu? Nossa, cara. Você tá roncando, você tá fazendo. Aí eu vou postar no YouTube já esse vídeo aí, né? Dá pra mandar direto pro YouTube. Eu mando agora, mais tarde tu já consegue ver. Vou mandar dele. Aí, Renato, já vai entrar pro YouTube, né? Vamos botar como assim? Foi? Assim mesmo. Quem tava te filmando aí foi o amigo, foi eu.